Fala galera, aqui é o Rodolfo Miró do TriboAudiovisual.com. Nesse tutorial de hoje eu quero te mostrar uma variação de uma ferramenta, né? A gente tem aqui a ferramenta Clone Stamp Tool, que com a tecla S, né, o atalho letra S, te leva para ela. A gente já sabe que se a gente apertar aqui, por exemplo, Alt e der um clique, a gente pega a referência dessa imagem e a gente poderia repetir ela aqui do lado, por exemplo. Isso aqui não é novidade para ninguém. O grande pulo do gato é o seguinte: se a gente aperta aqui, por exemplo, vou até aumentar aqui um pouquinho ó, o diâmetro dele. Se eu aperto Alt e dou um clique, eu roubei essa referência. E agora eu posso fazer o seguinte: se eu fizer Alt Shift e eu fiz e eu manter o Alt Shift apertado e clicar no sinalzinho de maior e menor no teclado, ó, o maior ele tem o poder de levar para a esquerda. Tá vendo? E o sinal de menor rotaciona para o outro lado. São as teclas da vírgula e do ponto final. E além dessas duas teclas que te permite rotacionar de um lado para o outro, também, se você fizer Alt Shift e você usar o colchete, você consegue fazer a sua cópia maior ou menor. Eu consigo diminuir ou eu consigo aumentar. Ó, então, colchete diminui e aumenta, ponto final e vírgula pode rotacionar para um lado ou para o outro. Ó, e agora simplesmente eu posso clicar. Eu já aplico ele de uma vez só. Esse macete geralmente funciona quando o teclado está configurado em inglês, tá? Pode ser que no seu não funcione, mas aí você pode vir por aqui, ó. Window, clone source. Então, basicamente são esses dois campos, ó. Esse aqui para rotacionar e esse aqui do tamanho. Valeu!